Galera, começando mais um vídeo. Essa molecada que vocês viram aí no começo, essa bagunça boa. Minha assistente ali filmando, já mostro pra vocês. E agora a gente vai sair pedir doce. Vambora! Tchau! Ah, as bruxinhas. Para! Caramba, você já tá comendo doce? Sim. Deixa eu ver aqui o que você tá comendo. Nossa, nem esperou. Que delícia. Olha. Você falou pro pessoal o nome do seu canal? Repete. Ela tem um canal também, Magda gente. Magda Borges. Como é que é? Magda Borges. Magda Borges. Vai aparecer aí, gente. Vai aparecer aí, gente. Vou pôr o link pra vocês seguirem o canal dela. E acho que é bom a gente entrar rápido, porque a criança já foi. Vocês gostam de Halloween? Então se inscreve no canal. É isso aí, vambora. Eita ferro. Tem que dar sorte se as crianças dormirem. É, se dormirem, né? Tem uma ali que já tava chorando. Jura? Sério? Tá chorando, já. Tá lá, tá lá, vida. Já deu ruim. Tá lá, vida. Corre lá, corre lá. Acorde a criança. Deu ruim. Corta a filmagem. Aí, mano, cabuloso demais, hein? Galera, olha o nível, olha o nível da galera. Olha como o pessoal incorpora o bagulho. Olha aqui, tá fantástico, né? Meu Deus! Agora você tá no cenário certo. Seus amigos! Natália! Tinha uma foto agora. Eu morri. Gostosinho da travessura aqui. Olha, meu Deus! Olha, galera, a pessoa dessa casa aqui tá de parabéns, meu. Olha, olha. Palhaço deixando cair o machado. Ei, já não põe mais medo. Filho, foi na pedra doce. E aí, doce pra galera, cara? É. Só o cara que tá filmando que não ganhou uma bala ainda. Fase. O monstro também não comeu. Nós não ganhamos um doce, velho. Ah, ganhei um pirulito, gente. Tá gostando? O que você tem na boca, cara? Que é isso? Vira aqui pra mim ver. Abre a boca. Minha nossa senhora. Cara, é o homem sacola ou é impressão minha? É o homem sacola? É o rei do crio. É o monstro do... É o monstro do crio. É o monstro do crio. Eita ferro! Vamos lá ver o que aconteceu, vai! Vamos lá ver o que aconteceu! Correndo! Vamos correndo! Tentando seguir a criançada sem o pulmão cair, vai, vamos lá! Ah! Já ganhou o saquinho? Então vai! Já ganhou o dente? Como é que eu fico lá fora, Natália? Eu também quero! Você já ganhou de coisinha assim, mano? Não ganhei não, dessa casa.
ver. Meu Deus, você não viu? Nossa senhora, mano. O Emerson tá dando medo. Gritado. Nossa. Já ganhou. Valentim, chegou no rato. Ah, que da hora, Valentim. Ó, eu não queria falar nada, mas tem doce ali também, tá? Tem doce aqui em casa. Tem a Duda. Ó, gente, a gente tá aí também, ó. Olha, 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 olha. Olha, não pode ver doce. Ô moça, dá doce pra mim também? Eu sei que eu moro aqui, mas eu quero doce. Ô Mara, vou encher mais. Você não pegou doce? Pegou. Pegou? Então já era. Olha aí, ó. Quem é esse aí? Tá mal, hein? Tá mal. Até sem máscara. Aqui não tem doce, não. Aqui não tem doce. Estourar o vidro. Doces ou travessura? Travessura! Doces ou travessura? Não pare. Eu sou pequeno. Cara, o Capitão Crio aqui tá imbatível, né? Olha esse aqui, tá de palhaço. Sensacional, galera. Top. Refrescar a noite da criançada. Essa foi top. A pausa do galera, tudo pra comer, ó. Do cupcake aqui, ó. Eu sou a cozinheira. Ah, cozinheira do rolê. Eita. A Luigi tá doida! Luigi tá muito doido, meu velho. Também como, ó, gente. Também sou filho de Deus. Não dá pra... Ah, é um bicho, deu pra ver agora. Tá com sono, cara? Eu vou tirar mais uma foto, agora acho que juntou mais gente. Eu vou encher mais, vai. Mas era um bolinho? Não gosto. Ai, não sabe. Olha, hein, você, esse zoiudo. Aqui tem que fazer filme pra mim fazer. Vou tirar a foto, aí você faz a água. Espera. Deixa ele lá. Agora eu vou fazer o vídeo. É.
pessoal tá fazendo a última foto aqui, encerrando as brincadeiras. Meu, foi sensacional isso aqui, cara. Vai, João! Vai, menina! Vai, Felipe! A molecada curtiu ao máximo, ao máximo, ao máximo, ao máximo. Foi muito top, muito top. Pessoal entra no clima mesmo, viu? Sensacional, cara. Vai lá na frente, Valentinho. Cara de mal, todo mundo. Pessoal não quer parar, não. Eu não vou buscar em casa, eu vou ir para casa. Você vai dormir? Não, quero comer. Dá um doce pra mim, hein? É, eu acho que aqui encerramos, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixa seu like, comenta aí, se inscreve no canal. Ajuda a gente a divulgar. Procurar fazer mais vídeo com a criançada, que é engraçado pra caramba. Muito bom, muito bom. Um abraço pra todo mundo. Tchau. Vou apresentar todo mundo aqui. Qual é o seu nome? Marjorie. Uau. Qual é o seu nome? Natália. Qual é o seu nome? Lorena. Qual é o seu nome? Sofia. Qual é o seu nome? O nome dele é assim. Tá bom, o nome dele é assim. E o meu nome é Giovana. Vocês não vão querer me ver. Oi, deixa eu te gravar. Ah, qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Mini princesinha. Vai, eu tô filmando. Eu vou filmar você. Vai, vem. Oi, gente, tudo bem? Arrumei alguém pra fazer a abertura do canal pra lá. Fala! Já tá gravando. Seu momento. Tá pra frontal. Vira assim, ninguém vai nem ver. Hoje a gente vai passar o Halloween. A bola. Depois o tio corta e deixa bonitinho. Vai ser muito legal. Eu tô indo lá no parquinho, gente. Ana, vem aqui falar seu nome. Fala seu nome. Ana Júlia. O nome dela é Ana Júlia, ela não tá cantando. Ó, oh, o nome dela é Natália. Ela tá vestida de diabo, gente. É muito legal, gente. Ô, Giovana, fala oi. Fala por Deus. Oi. Você também tem vergonha de falar. Vou começar a falar. É. Tem que falar alto. Tô falando, fala alto. Não te ouve ninguém de bem. Isso é muito legal. Tô aqui na quadra. Deixa umas duas pro final, tá? Ó, e essas são minhas amigas. Eu não sou sua amiga, não? É. Então, você não gostou? Ah, a gente vai trocar agora. Não. A gente só vai comer um monte de doce. Sério, eu nunca engordei tanto na minha vida. Eu acho que muito eu legal. Tanto doce na minha vida inteira. Estica, também quero. Ai, pera, eu seguro. Não, eu seguro. Briga, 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 briga. Deixa eu pegar uma tesoura lá, rapidão. Oh. Deve estar bom, né? Porque ela tá comendo doidada isso aí, gente.
Tá muito doce. Mas tá bom. Também tá maravilhoso. O que, que é isso aí? Merengue. É merengue? Ah. A grana errada. Corta bem fininho. É, então, eu tô com medo de fazer coisa errada. Eu tô tipo, cortando bem aos poucos. Aí. Nossa! Ah! Oh my god, o que, que aconteceu? A gente perdeu a espátula. Calma. Aqui, ó, faz assim, ó. Bota assim. Ah! Amiga! Foi! Vamos. Problemas técnicos. Deixa eu encher. Você vai ter as honras. As honras. Calma, eu vou fazer um cérebro, né? Eu tô. É um cérebro? É. Faz um desenho bonitinho. Nossa, eu fiz um cérebro, isso é legal. Calma. Eu não cozei, é que eu tô com medo. Vai. Para, Maria Eduarda, de rir. Vamos usar o cérebro. Vai cagar, Cedro. Você é um cérebro ou uma minhoquinha do celular? Ai, ela tá tremendo. Tem que ter medo, por quê? Você tá com medo? Tem que ter muita força. Aí você faz um bagulhinho assim aqui, ó. Ah, ficou bonitinho, vai. Cérebro. Isso é um cérebro? Isso é um cérebro. Agora a gente põe na geladeira pra quê? Pra não derreter? Tá aqui. Ah! Amiga, eu prefiro o seu cérebro que o meu. Mil vezes. Que a é gente isso? Tá derretendo, calma. O chocolate. Eu vou botar os... Tem que não, ficou sem chocolate. Vocês reclamam do meu cérebro depois. Mas... Não, cocôzinho. Bem feito, idiota. É um raio. É um raio, tô vendo. Raio. Guarda na geladeira agora, amiga. É um raio na ventania. Escorregou pra caraca. É um raio no furacão. Agora eu vou fazer num rosa. Dizer, tipo, e se eu botar dentro aqui, ó, só em um? Quem vai ser o sortudo de pegar? E vai ser. Só que tem que fazer com cobertura de Lorena, né? A sortuda vai ser eu. Aí eu vou. O que, que eu faço agora? Bota um. Não foi. Eu vou fazer mais cedo. É, deixa assim porque só. Eu acho que meu grande potencial são os cérebros. Ah, tô com dor no pé. Eu tô enfeitando. Meu Deus. Parece... não sei. Ficou bom. Tá lindo. Tá lindo. Ficou bom. Calma aí, amiga. Espreme aqui, ó.